Numa mesa que fala necessariamente de financiamento da educação, a gente não pode deixar de falar sobre a última apresentação de proposta de emenda à Constituição, que acabou de ser anunciada pelo. Ministro Interino da Fazenda. Eu estava ali sentado do lado do deputado Pedro Kizai, assistindo à apresentação da proposta por parte do ministro Interino, onde ele abordava quais eram os critérios e as áreas afetadas pela medida que eles estão chamando de proposta de emenda à Constituição que determina o teto. Para os gastos públicos. O ministro interino Michel Temer tinha anunciado que, apesar de estar no documento Ponte para o Futuro do PMDB, explicitado, anunciado previamente, que retiraria da Constituição os percentuais mínimos de investimento para a saúde e a educação. Em declaração posterior, ele disse que não o faria, que a educação e a saúde teriam a preservação dos seus percentuais. Voltou atrás nessa posição e o ministro interino da Fazenda acaba de anunciar que, na proposta de emenda à Constituição, encaminhada ao Congresso Nacional para sua análise, foram exatamente as duas áreas. Colocadas como as que têm que ter a determinação de teto no gasto público, que não pode ser o orçamento da educação superior ao orçamento do ano anterior somado à inflação do período. O que significa que, num período de recessão econômica, provavelmente, não vai haver tanta diferença assim, porque o bolo orçamentário não vai se ampliar. Mas no momento de reativação da economia, onde você possa ter um crescimento econômico real, você não vai poder ter uma ampliação dos investimentos em educação que seja superior ao ano anterior. E aquilo que era uma conquista da educação brasileira com os percentuais mínimos de investimento em educação, a partir da aprovação dessa proposta de emenda à Constituição, que foi anunciada no dia de hoje, aquilo que se conquistou a partir da luta de muitos, fica como uma derrota se essa proposta de emenda à Constituição for aprovada. Não posso deixar também de fazer aqui uma boa provocação à mesa, que além dessa notícia que já foi explicitada no dia de hoje acabou de ser feita ser feito esse anúncio pelo ministro interino da fazenda eu vou ter que em alguns momentos da nossa apresentação sair do plenário porque eu sou membro de uma outra comissão especial que discute na câmara dos deputados a alteração do regime de exploração do petróleo no brasil então, aquilo que era uma expectativa de que parte dos recursos relacionados a royalties e participações especiais poderiam ser utilizados para financiar os 10% do PIB para a educação pública também estão ameaçados, porque o relatório que vai ser votado hoje pela Comissão Especial pode ser votado hoje, a gente vai procurar obstruir a sessão retira. Desculpe, retira a exclusividade da Petrobras na exploração do petróleo, e além disso, tem a possibilidade concreta de retirar a propriedade do petróleo brasileiro, que passará de público para privado, se for alterado o regime de exploração, onde a gente tenha a concessão. Ao invés do regime atualmente existente para a exploração do pré-sal. São várias iniciativas que estão sendo tocadas ao mesmo tempo, todas elas articuladas entre si, e que fazem com que a gente tenha uma enorme preocupação do que será o futuro do investimento na educação pública brasileira.